começando, bike vlog, acompanha. É o Dev Crowd Bike. Chora, filho, as pedras. Rapaziada, vídeo novo começando. Dev Crowd Bike aqui no Vidiola, certo? Deixa bastante like, se inscreve no canal, ativa o sino. Mano, tá começando a ventar forte, tá vindo chuva, parece. E vambora. Deixa o seu likezão pra fortalecer. Já segue no Instagram, primeiro linkão na descrição. Segue nós aí, certo, rapaziada? Vamos embora, que marcha. Você vai dar xere aqui em cima, tu pode sim. Vamos lá. Ó. Boa, mozinho, boa. Beleza. Aqui o trânsito. Oh, beleza? Deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sinal e vamos embora. Mais um bike vlog. Aquele modelo. Lá o canal DL Piloto. Isso é um vídeo de desacato. Gravei no mesmo dia que esse, certo? Vambora. Ó, fresquinho aqui pra andar, ó. Nem dá calor aqui, mano. Só de embalo, ó. Vai só de embalo, ó. Sem pedalar. Será que ela vai ter lá na frente só de embalo? Vai nada. Acompanha os conteúdos aí, rapaziada. Quem puder fortalecer no joinha vai ajudar muito, mano. Vocês estão nem ligados o quanto que o like ajuda, rapaziada.
que fazer revisão na SUSPA, rapaziada. Ainda não fiz, mano. Rapaziada, já chegamos aqui em cima do morrão. Andamos pra caramba, só um morrão do... Mano, um morro do morro, rapaziada. Os moleques não estavam lá embaixo. Nós subimos o morro e vamos fazer o tupião, certo? Vambora. Vamos fazer o tupião aqui pra não perder o dia, né, filho? Domingão, esquece. Acompanha, rapaziada. Aqui nós vamos parar no centro, hein? Sem dó. Sem tempo ruim. Gripado, cansado. Mas ela tá aqui, ó, pra mandar conteúdo pra vocês, certo? É mais de boa. Acompanha aí, ó. Só de embala. Subiu a calçada, caralho. É o DL, porra. Respeita. É mais uma do DL, fi. Vamos pro centro, né, fi? Vamos pro centro. Chora, caraca. Chora, fi. É o toque, pai. Segura. O cara deixou o bração e peitou eu, tá ligado? Encarando. Aí eu falei pra ele, aqui é o toque, pai. Confia. Confia, bigode. Confia.
Tronix de leve aqui, ó. Ó o Mac, rapaziada. O dia não vai fazer um drive-thru de bike. Ó o Fuscão chegando aí, a maionese. Fusquetão. Da Coca-Cola, vai. Bora! É o que? Reunião da tranqueira? Ô, Luca, vem aqui! Zigue-zague, ó. Tchu. Tchu, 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 tchu. Tchu, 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 tchu. Carro baixo aí, ó. Tem encontro de carro. É, pô, encontro de carro aí, ó, rebaixado. Boa, fi. Olha os caras ali, das antigas. Cê é louco. Vambora, rapaziada. Já trombou um parceiro alemão aqui, ó. Vai mandar o puro. Vou boné, pô. Tem que apertar. Vamos lá de novo, né? Vambora, tem segunda tentativa. Vucu, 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 vucu. Ah, mano, eu não sei. Tudo. Vai vir, né? Mas os caras não. Eu não vi, né? Podia estragar só de baixo. Não? Estragar, estraga não, pô, porque quem tá fazendo é o DL, caralho. O pneu tá murcho. Ah, vem, vem.
Vai pra lá também? Tá faltando sair a base. Ó, o tiozão, você quer? Fala, Jarro! Ó, tem até um Camaro no bagulho, filho. Rapaziada, vai cair um toró de água. Olha como é que o tempo tá feio. Vambora, né? Já deu por hoje. É, rapaziadinha, hoje o peão deu ruim, hein? Ó, caiu bastante água, né? Tinha que ficar parado. Mas teve que ficar parado pra poder esperar a chuva passar, pra poder vir pra casa. Comprar uma água ali, certo? Tá com a marcha pra casa, então deixa o likezão no vídeo pra valer a pena. E um abraço pra geral, certo? Tamo junto, um abraço.